Eu girei sobre meus calcanhares, meu corpo tremendo, tentando escapar das pegadas que pareciam se mover em minha direção. A casa estava gelada, e a sensação de estar sendo seguido me consumia. Cada passo que eu dava, o som das pegadas aumentava, se aproximando ainda mais, até que eu não consegui mais distinguir se era real ou se minha mente estava se perdendo. Com o coração disparado, dei uma última olhada para trás, esperando ver algo horrível, algo indescritível, mas não havia nada. Apenas o vazio da casa. Então, com uma força que não sabia que tinha, corri para a porta, a intenção de sair de uma vez por todas. Quando pisei na entrada, algo estranho me ocorreu. Eu havia trancado a porta atrás de mim, mas ao olhar para trás, vi o que causava aquelas pegadas. Uma figura, parada no centro da sala, com os olhos fixos em mim. Eu gritei. Foi quando o som de risadas baixas ecoou pela casa, não mais de fora, mas de dentro de mim. Aquela sombra, era eu. A realidade se distorceu. A visão em frente aos meus olhos não era mais a minha, mas a de alguém que me observava, do lado de fora, esperando por mim. Naquele momento, eu percebi o que havia acontecido, eu havia saído da minha própria casa.